all of the problems that the prison systems in the Americas have can be tied directly to the use of pretrial detention, which is someone is arrested, there's an accusation that the person committed a crime, and rather than seeing what do we need to ensure that this person appears at trial, they've used what can generously be described as makeshift detention spaces. Some are just fences in police stations where they chain people to the fence, and other times they'll put them into vehicles and they'll chain them to parts of the car. The excessive use of pretrial detention has led to riots, violent incidents, deaths in custody, unhealthy conditions, and that decision literally occurs thousands of times throughout the Americas and in violation of inter-American standards. Isso tem causado problema muito sério para a população que procura os serviços da polícia, para os servidores que não são formados para lidar com essa situação, para os presos que estão ali submetidos a uma situação subhumana. The Inter-American Commission has a range of competencies. Is permanently documenting the situation of human rights in the hemisphere, throughout the countries in the OAS. It can visit states, enter prisons, indigenous areas, areas where there's some sort of conflict, document conditions, use all that information to draft reports with recommendations that states have a good faith obligation to observe. Essa situação chegou a um ponto insustentável. Percorremos vários caminhos, fizemos várias denúncias ao Ministério Público, ao Poder Judiciário, ganhamos ações na Justiça determinando que os presos fossem retirados e encaminhados para um local adequado, só que o governo não cumpre e nem o Poder Judiciário faz com que isso seja revertido. A sensação é muito ruim, tem uma sensação de impunidade, a sensação de que algumas instâncias do poder público não funcionam. Então, nós resolvemos procurar a Comissão dos Direitos Humanos em fevereiro de 2017. A importância de um organismo internacional é que pode agir com muito mais independência e pode, inclusive, impor ou sugerir sanções para que esse governo possa tomar uma atitude no sentido de reverter essa situação o mais rápido possível. The commission, we just issued a second report on this, trying to give visibility to what the problem is, but also we have with that report a practical guide, it's called. And the practical guide has best practices throughout the Americas and a step-by-step methodology that states can use to reduce pretrial detention and by extension stop these aberrant policies of chaining people to fences or chaining them to vehicles because there's no more room in prisons. So we're not bringing in ideas from Scandinavia. What's worked in Bolivia? It'll probably work in Peru. What's worked in Mexico? It'll probably work in Guatemala. So that's the logic. We're distributing it throughout the Americas and we offer our technical assistance. We will work with any jurisdiction that is interested in making changes to reduce prison overcrowding by using intelligent, rational practices that have worked throughout the Americas. Já é bom frisar que a partir da possibilidade da intervenção, digamos assim, da Comissão de Direitos Humanos, já fez com que o governo tomasse algumas atitudes. O governo anuncia que talvez até o final do ano essa situação esteja acabada. Então vamos esperar que isso realmente tenha um fim.